e vai deixando o Espírito do Senhor encher você. Aqueles que entenderam o chamado, aqueles que sabem que não estão aqui por acaso, agora é o seu momento. Se derrame. Lições da Bíblia. Apresentação, Leandro Quadros. Na Bíblia, amigo ouvinte, encontramos várias razões para adorarmos, para cultuarmos, para reverenciarmos e obedecermos a Deus. Mas hoje eu quero estudar com você duas em especial. Duas razões que deviam nos motivar a adorarmos a Deus. A primeira razão que eu vou apresentar para você se encontra no Salmo 110, Salmo 101, na verdade, Salmo 101, versículo 1. Salmo 101, versículo 1, diz assim: aclamem ao Senhor todos os habitantes da terra, sirvam ao Deus, ao Senhor, com alegria, apresentem-se diante dele com cânticos. Reconheçam que o Senhor é Deus. Ele nos criou e a Ele pertencemos. Somos o seu povo, o rebanho que Ele pastoreia. Eu li primeiramente o Salmo 100, os três primeiros versos, que mostram que nós devemos adorar a Deus porque Ele nos criou. Esta é a primeira e a principal razão. Devemos amá-lo, reverenciá-lo, respeitá-lo, adorá-lo, por Ele ser o nosso Criador, porque nós devemos a nossa vida a Ele. Outra razão encontramos agora no Salmo 101, 1. Cantarei o teu amor e a tua justiça, Senhor, com cânticos te louvarei. Outra razão, além de adorarmos a Deus por ser o nosso Criador, devemos adorar a Deus por ser um ser justo. Mesmo que pareça, amigo ouvinte, que Deus não esteja fazendo justiça, Ele está fazendo. O detalhe é que Ele vai cumprir, completar a sua justiça definitivamente quando Cristo voltar em glória e majestade para executar o juízo. Há um tempo para o juízo final, de acordo com Atos 17, 30 e 31. E Deus está esperando chegar esse tempo para que muitas pessoas sinceras ainda se arrependam para não serem condenadas. E Deus também permite que os seres celestiais contemplem a maldade que há no mundo e estejam cada vez mais vacinados contra o mal. E não tenho nenhuma dúvida quanto à forma como Deus lidou com todo o mal, com todo o pecado ao longo de todo esse tempo. Então nós devemos também adorar a Deus por Ele ser, além do nosso Criador, por Ele ser justo.
por ele fazer justiça. E mais cedo ou mais tarde, amigo ouvinte, você pode avaliar, analisar a sua vida. Mais cedo ou mais tarde, aqueles que fizeram injustiças, eles pagaram o preço. E se ainda não pagaram, vão pagar. Porque Deus quer reeducá-los, para dar a eles a oportunidade também de se arrependerem. E uma outra razão, na verdade não é uma razão, mas é um conselho bíblico para nós podermos adorar a Deus, tendo como base a sua justiça, a sua função de Criador, o seu amor para conosco, a salvação. Para nós fazermos isso, amigo ouvinte, da forma correta, antes nós precisamos experimentar uma relação com Deus. Se você não experimentar uma relação com Deus, você não vai ter motivação para adorá-lo, porque você não vai conhecê-lo. Como que você pode adorar a Deus como seu Criador se você não o conhece como seu Criador? Como vai adorar a Deus por sua justiça se você não conhece a sua justiça? Como que você vai adorar a Deus por seu amor se você não desfruta deste amor? Então você precisa conhecer. E aqui, no Salmo, capítulo 34, verso 8, é dito o seguinte: provem e vejam que o Senhor é bom, como é feliz o que nele se refugia. Quando você provar que Deus é bom, refugiando-se nele, pedindo ajuda, conforto, pedindo paz, pedindo orientação, pedindo também, por que não, a prosperidade dentro dos planos dele, pedindo um bom trabalho, pedindo discernimento. Quando você se aproximar de Deus, se relacionar intimamente com Ele, fazer de Cristo seu amigo, Senhor da sua vida e o seu Deus, não tenha dúvida alguma. Você, ao provar sobre Deus, você vai ver o quanto Ele é bom. E isto fará com que você o conheça ainda mais, para que você seja cada vez mais motivado, mais motivada a adorá-lo em espírito e em verdade, como diz Jesus em João 4, 23 e 24. Yeah.